Tudo beleza? Aqui é o Jack e hoje, aqui é o Jack e hoje eu vou jogar Among Us. Eu vou jogar Among Us por motivos. Primeiro motivo, foi eu mesmo que queria jogar mesmo, porque eu queria trazer isso pra vocês. E eu sei que vocês gostam de Among Us. E galera, mais tarde, lá pras 19, eu vou tentar fazer um vídeo demonstrando lá pra 19 eu vou fazer um vídeo de Roblox. Então tá? Eu acho que eu vou procurar servidores do Among Us não conseguiram autenticar-te. Precisa de uma conta. Como assim conta? Eu já fiz minha conta. Como assim? Ah, consegui. Consegui já. Eu sei muito bem. Sei muito bem que esse Among Us, né? O Winner Slot não. Então, tem algumas coisas que eu acho que eu não vou mostrar muito. Eu acho que principalmente é isso daqui, esse track, mas tudo bem. Opa, entrou um. Deixa eu dar um oi aqui. Dar um oi aqui. Não, pelo amor de Deus. Modo meta não. Pelo amor de Jesus Cristo, meta não. Desculpa. Desculpa se eu tô metendo um nome de Deus em vão, mas foi mal, né? Pelo amor de Deus. Toda vez que eu tô jogando Among Us, simplesmente eles metem logo meta. Eles metem logo meta. Gente, eu vou pular aqui, vocês vão saber. Eu volto. Se esse pessoal que tiver aí, como é que é aí? Panqueca. Boa. Começou. Tripulante, já. Ó, se me acusarem, vão no meu vídeo, aí vocês vão ver que eu era inocente. Vocês vão ver. Vocês vão ver. Tá. Ah, sim, eu vou provar que eu tenho missão do lixo. Ó, já provei já. Ah, já provei já provei. Tá. Esse do cartão, eu tenho muita certeza que rolou uma família de astronauta, que seria o ciano, o laranja, que seria eu, mas seria outra pessoa, e o verde. Nossa. Quem? Onde? Oxi, onde? Já? Onde? Tá, nota mental. Onde ela... Roxo, você tá fingindo task. Ó, o branco já sabe. O branco já falou que eu era hino. Então, se o branco... Se o Batman... Se o Batman, esse carinha aqui, o branco, tiver aí no meu canal, eu agradeço muito ter falado sobre isso. Falado que eu tinha feito, né? O lixo. Por enquanto, gente, rapidinho. Gente, eu ainda nem sei quem morreu, mas vou botar em encontrado sem vida, em localização. Eu não sei, eu acho que eles nem falaram ainda. Nem falaram.
O corpo tava onde? Eu estava na de mim. Tá. É verdade, o marrom tava lá na de mim. Eu vou até ver se o marrom tava lá na de mim depois dessa partida. Aí depois desse vídeo eu vou verificar o vídeo. Boa! Boa, meu garoto! Boa! Boa, meu garoto! Tem outra prova. Boa! Provando, ó. Provando do azul que eu sou inocente. Pronto. Interrogação. Sinta sus. Desculpa se eu tô sendo racista, mas pelo amor de Deus, não dá pra saber ainda. Entendeu? Porque teve uma partida que foi oceano. Teve uma partida que eu fui que foi oceano, claramente. Aí eu tô com medo de ser oceano de volta. Apenas. Eu vou tentar chegar. Quem? Lima fez meta meu. Tem isso que Azul viu que eu fiz das armas. Azul viu. Pera aí. Pera. Ah, tá. Branco fez asteroide. Boa! Pior que eu também fiz. Pior que eu também. Se o Ciano e o Branco tiver aí no meu canal, lembra de ver esse vídeo ainda tudo. Se ver esse vídeo tudo, vocês vão ver que eu já fiz do asteroide também. Vocês vão ver que eu fiz do asteroide. Nima fez meta meu e apertou o botão. Boa! Além do mais, olha isso. Não, é o Lima, é verdade. Não, é o Lima. Porque presta atenção, o cara aqui, o Drake, o tal do Drake, falou assim, Lima fez meta. Meu, que seria o clone dele. E ele apertou o botão, ou seja, o que seria o animal do Lima. Pode ir embora, minho. Ah. Toma, meu garoto. Toma, nossa. Tá sus. Tá sus, hein? Não é porque eu tô sendo racista, não. Esse Black tá sus. Acolê, mano. Eu não tô fazendo nada errado. Olha aí, o impostor ainda chega sabotando essa merda. Desculpa, galera. Tá, o Drake a gente sabe... Ah, não, o Drake a gente sabe que... A gente sabe que ele é confiável. O que eu ia fazendo? Ah, tem uma missão no segurança. Drake sabe que não é eu. Drake sabe que não é eu. Tá, tem um dos escudos e também tem da enfermaria. Dos escudos, ele é... Não vou seguir no mesmo caminho do cara. Só faz o seguinte, amigão. Pera. Só ativar aí, poxa. E aí, vocês
Vocês veio naquela atualização lá? Eu vi. Eu vi naquela atualização lá da animação. Ó, seguinte. Eu também vou junto. Porque eu também vou junto ver as câmeras. Então, se o marrom tiver saindo, é porque ele... Tá sus o marrom, tá sus. Ainda bem que eu tô com marrom, porque se for um amarelo, ele vai tentar me matar. Se for amarelo, ele vai tentar me matar. Para! Não, é sério, esses impostores de hoje em dia são chatos. Bom, não é o marrom porque eu já acabei de descobrir, mas eu mesmo assim vou interrogar ele. Peraí! Peraí! Presta atenção, o ciano tava na elétrica. O marrom também tava na elétrica. Então, se eles dizerem onde tava o corpo do rosa, e se eles falarem que tava na elétrica, é porque ou esses dois é o impostor. Na verdade, não deve nem ser o laranja, mano. Não deve ser nem o marrom, porque o marrom, eu te juro mesmo, pelo amor de Deus, o marrom, te juro que o marrom não é o impostor. Ele nem me matou naquela vez lá. Ó, égua. Tá estranho esse Black aí. Tá suspeito. Mano, tá suspeito, mano. Sério. Se morrer alguém ali... Ó, Teni. Ó. Peraí. Tá. Vibrar as armas. Se tiver duas pessoas e sumirem uma, é porque alguém morreu. Fica pra cá, né? Fica pra cá. Tá sus. Desculpa, galera. Desculpa aí. Ignora esse som aí. Sério, esse pessoal ia ficar aparecendo aí do nada. Moro mais num bairro aí, assim. Tá, duas pessoas. Se tirar uma... Não, peraí. Tem duas na... Não, o único local que eu vou checar mais na elétrica... é na elétrica. No local, vou checar mais na elétrica. Porque na elétrica, com certeza é um local perfeito pro impostor matar. Marrom. Não, peraí. Não é o marrom, não é o marrom. Eu ia fazer uma promessa. Só que eu vou fazer essa promessa. Se eu morrer, acaba o vídeo. Tô brincando, acaba não. Eu troco de jogo. E vocês... Não, realmente acaba o vídeo. Então, foi isso. Tchau. Se vocês poderiam deixar o like, se inscrever no canal, eu agradeceria, né? Porque eu quero me ajudar, né? Porque tio Jack aqui não tá bem, não. Tio Jack não tá bem porcaria nenhuma. Então, é isso, galera. Rosado hino. Então é isso. Tchau.